Ação imediata desta sexta-feira no ar, sempre ao vivo pela TV Claré. Uma boa tarde para você, agora meio-dia e 29. Olha, Rio Claro está assustada com tanta violência. 4 mortes violentas registradas na cidade somente em uma semana. Vidas interrompidas e assassinos soltos. Ontem, mais uma jovem foi assassinada. Foi no bairro Cevezão, a jovem foi atingida por um disparo de arma de fogo. Chegou a ser socorrida pelo SAMU, levada ao PSMI, mas não resistiu. Olha, mais um fim trágico e todos os detalhes do crime nesta edição do programa. Mas antes de trazer as informações de mais este homicídio em Rio Claro, eu quero detalhes de um outro caso registrado ontem na cidade, onde uma outra mulher por pouco não foi morta. Vlada De Santos, o que aconteceu? Uma mulher de 39 anos foi vítima de tentativa de homicídio. Segundo ela, o seu ex-marido já havia agredido várias vezes e não aceitava a separação. Na data de ontem, ele estourou a porta da casa enquanto ela tomava banho. Ela foi surpreendida no banheiro. Ele a agarrou pelo pescoço e tentou sufocá-la até a morte. Os vizinhos ouviram gritos e foram até o local e conseguiram deter este homem de 31 anos até a chegada da polícia. Ele foi encaminhado até o plantão policial, mas mesmo diante dos fatos, foi ouvido e, na sequência, liberado. Olha, lamentável chegar a este ponto. Mais um que não aceitou o fim do relacionamento e resolveu atacar a ex-mulher que foi surpreendida por ele. Um monstro desse devia ter ficado na cadeia, porque vai esperar fazer coisa pior. E como eu disse, olha, já tem os detalhes da 4ª morte violenta registrada em Rio Claro em apenas uma semana, viu? E em Santa Gertrudes, um homem procurado pela justiça por tráfico foi detido. O meliante de 18 anos, conhecido no mundo do crime como Cicatriz, foi localizado por policiais da Força Tática de Rio Claro, no bairro Jequitibás. Além desta, o meliante de pouca idade já coleciona muitas outras passagens nos meios policiais, ainda quando era menor de idade e também por tráfico. E em Piracicaba, um homem de 25 anos, conhecido como Gordinho, também foi preso. Olha o que os policiais da DIG localizaram na casa do acusado, que fica no bairro Nova América. Um verdadeiro arsenal, 8 armas, mais de 100 munições de diversos calibres, além de drogas e balanças de precisão. Os policiais foram até o local com mandado de busca e apreensão após receberem denúncias de que um indivíduo fazia o armazenamento de drogas e armas. Chegando no local, encontraram o acusado e todo o material. Aí sabe o que o suspeito teve a coragem de dizer? Que nada era dele e que só aceitou guardar em sua residência porque estava enfrentando problemas financeiros e não informou quem era o responsável. Então, o que aconteceu? Foi preso em flagrante e encaminhado ao CDP de Piracicaba e vai responder por porte ilegal de armas e tráfico de drogas. Agora as informações da cidade de Leme, onde 2 pessoas foram presas por tráfico. Para localizar a droga, equipe do Canil de Rio Claro deu apoio à ocorrência. Vamos ver como foi. Na tarde de quinta-feira, o Canil da Guarda Civil de Rio Claro, com seus cães de faro, se deslocou até a cidade de Leme para apoiar uma operação da Guarda Civil daquela cidade contra o tráfico de drogas. O comandante da Guarda Municipal nos acionou para participar de uma operação em conjunto com a Guarda Municipal daquela cidade, num local bastante conhecido pela prática de tráfico de drogas. E saímos, a viatura do Canil com 2 cães farejadores e as viaturas da Guarda Municipal daquele município. E pelo bairro Jardim Primavera, lá na cidade de Leme, nós abordamos 2 indivíduos. Pelo local, que possui uma vasta área de mata, foram detidas 2 pessoas e localizadas entorpecentes pelos cães farejadores. Após fazer a varredura com os cães farejadores, num terreno baldio ali próximo, nós encontramos em diversos pontos enterrado várias porções de substância entorpecente, maconha, cocaína e crack, além de uma certa quantia em dinheiro. Para a equipe do Canil da Guarda Civil, é muito gratificante prestar apoio às demais corporações da região para ainda mais fortalecer esse trabalho. Ah, isso é um papel muito importante, porque fortalece o trabalho das guardas municipais, né? Esse trabalho em conjunto, né? Principalmente a fortalecer o trabalho. E isso prova também para a Guarda Municipal de Rio Claro,
o alto valor, né, que esse grupamento do canil tem, a importância, né, do papel dos cães para o combate ao tráfico de drogas. É isso, só prova a importância do grupamento, a importância do trabalho dos cães farejadores no auxílio à localização do entorpecente. A dupla foi apresentada no plantão policial daquele município e autuados em flagrante. É, parabéns a esta parceria que resultou, né, na apreensão e em dois na prisão. A Guarda de Rio Claro realmente sempre se destaca no apoio a outras cidades aqui da região e a gente também fica feliz desta referência. Um abraço também a toda a equipe do Canil que acompanha aí o programa Ação Imediata todos os dias. Olha, ontem veja só o motivo que uma mulher foi detida. Uma ocorrência atendida por policiais da Rocan. Vamos saber detalhes. Esta mulher de 26 anos foi detida por policiais da Rocan, acusada de furtar uma panela de um supermercado situado no bairro da Vila Operária. Fomos solicitados por uma testemunha, que testemunhou um furto dentro do mercado. Ele apontou para nós um veículo que tinha acabado de sair, tinha informado que a pessoa havia furtado algumas coisas no mercado. Realizamos a abordagem e a condutora do veículo foi indagada e ela confessou ter furtado. A mulher, que tem passagem nos meios policiais, foi levada até a delegacia e indiciada por furto. Ela já tem duas passagens pelos meios policiais pelo crime de estelionato. Ela vai ser ouvida e liberada. É cada coisa que a gente vê que não dá para entender, não dá para acreditar. A que ponto chegou esta mulher tentando levar uma panela de pressão? Que vergonha, né? Agora tem mais esta na ficha aí, só que não ficou presa. E veja agora só por qual motivo e como um bandido foi preso. Ele estava acostumado a cometer o mesmo crime praticamente todos os dias e ainda zombava das vítimas. Só que desta vez se deu mal. A vítima reagiu e o acusado foi apreendido. Vlada De Santos tem as informações deste caso. Nós sempre relatamos aqui no programa Ação Imediata inúmeros roubos a coletivos, mas desta vez o bandido levou a pior. Eu vou conversar aqui com o motorista de um dos ônibus, o Jonathan Ignati, ele que conseguiu prender o bandido. Como que foi essa ação? Então, direto ele fica no ponto abordando o ônibus na hora que a gente para descer os passageiros. Quando a gente abre a porta do coletivo, ele entra, anuncia o assalto com faca direto, já faz mais umas 7 vezes que ele rouba eu direto lá. Aí hoje eu não aguentei não, na hora que ele entrou eu tive que pegar ele lá, porque para poder parar com isso aí, porque eles não resolvem isso aí lá. E sempre ele fica ameaçando, falando que tá fácil roubar o ônibus, dessa vez ele viu fácil para ele. Então, se ele voltar lá de novo lá, nós vai pegar de novo lá. Não tem mais essa de ficar roubando busão lá não. Qual que é o trajeto que você faz diariamente? Eu faço a linha do Paineiras. E ele sempre rouba ali no Paulista 2, na subida com a 21 ali, direto ali. Então ele fica atrás da esquina ali, a hora que eu paro no ponto pro passageiro embarcar, ele aproveita, vem correndo e entra pela porta, não dá nem tempo de fechar. Aí a maioria das vezes com faca, ameaçando furar a gente, falar que ia machucar mesmo, aí mediante ameaça ele acaba levando dinheiro. Mas hoje não teve essa vantagem pra ele não. Sempre de cara limpa? Sempre de cara limpa e fala que tá fácil ainda roubar ônibus. E dessa vez perdeu a paciência, você mesmo agiu com as próprias mãos, né? Sim, a gente não tá aguentando mais, né? Nem a população aguenta lá, né? Porque direto ele rouba e fala que tá fácil, fica tirando sarro da cara da gente. Ele rouba, vai gastar o dinheiro na padaria da esquina, ele faz isso direto lá. E depois que você conseguiu deter ele dentro do circular, qual que foi a reação dele? Ele falou alguma coisa pra você? Não, falou que não era ele, que não era ele que roubava. Como que era se o cara toda hora tá roubando o ônibus lá? É ele sim, certeza absoluta que é ele. Olha, a situação está tão complicada com esses marginais soltos que as pessoas acabam sujando as mãos para impedir a ação do criminoso. O perigo é evidente, mas na hora do desespero, este motorista não pensou duas vezes e acabou agindo desta forma. O indivíduo que roubava de cara limpa e zombava das vítimas ainda negou, dizendo que não era ele. É muita palhaçada mesmo da parte dele. Ousadia. Olha, todos os dias o mesmo coletivo era alvo desse bandido. Agora, se voltar para as ruas, sabe-se lá, né, da sua capacidade. A gente espera que esse daí fique preso. E a seguir, os detalhes de mais um homicídio em Rio Claro. Somente esta semana, a cidade registrou 4 mortes. Ontem à noite, a vítima foi uma jovem de apenas 21 anos.